Já vamos direto conversando com a minha amiga Paty dos Anjos, uma das assessoras do professor Paulo Nunes, que é o coordenador do Festival Itajubense de Cultura e Arte, o FICA 2013. Inscrições abertas? Bom dia, Paulo. Bom dia, Paulo. Não, o Paulo é seu chefe. Sim, inscrições abertas até dia 1º de agosto para o FICA. Até o 1º de agosto? 1º de agosto. Então o pessoal já tem que começar a pensar mais seriamente em se inscrever. Sim, entra no site www.ficaitajubá.com.br. Dá uma olhadinha lá, está tudo segmentado por áreas. Pois é, vamos recapitular brevemente as áreas. Música, poéticas, artes visuais, dança, tudo relacionado teatro, à arte. Teatro, tudo relacionado à arte. Como é que as pessoas se inscrevem? O que precisa? E as oficinas, né? Sim. Precisa o quê? Documento? Só botar o nome lá? Coloca o nome lá, ela tá tudo segmentadinho, tudo explicadinho como é que você tem que fazer as inscrições. Não tem erro, não tem nada de dificuldade. Ô, Paty, as inscrições são, por enquanto, apenas pela internet? Isso. Tem que acessar. Então vamos repetir o site: www.ficaitajubá.com.br. Ficaitajubá.com.br. Tá, o site tá bonito, o site tá mesmo. Muito bonito. Aliás, o Fica Itajubá, parceiro do Conexão Itajubá, desde que nasceu. Sim. E estamos juntos nessa luta pelo maior festival do sul de Minas, o maior festival de cultura do sul de Minas. É, terceira edição já, terceira, né? Terceira edição. Vai morrer com, tá com 125 bastante, tá com mil anos. Sucesso, graças a Deus. Paty, valeu. Obrigada. Obrigado por ter nos atendido com essa voz rouca. Pois mas é, pura bronquite. Pura bronquite, mas vai ficar boa, se Deus quiser. Beijo, querida. Manda um obrigada. Abraço pro Paulo. Tá aí, inscrições abertas para o Festival Itajubense Cultura e Arte no www.ficaitajubá.com.br. Você que é da cultura, quer mostrar o seu trabalho, seja de Itajubá e região, manda lá, tá ok? Inscrições abertas até 1º de agosto. 1º de agosto. É isso aí. Beijo, querida. Nos Beijo. Vemos breve. Tchau, tchau.